Olá pessoal, tudo bem? Aqui é a Edilene do canal Artes que Fala. Bem-vindos à continuação da nossa toalha que está ficando muito fofa, né? Em um tema lindo que é o dinossauro. Então vamos iniciar. Eu vou iniciar aqui com a cor azul turquesa. A gente vem passando sobre o risco. Que eu vou demarcar só para vocês poderem acompanhar junto comigo, tá? Que a parte do pelinho aqui, ó, não pegou muito bem o meu carbono. E nisso a gente já vem trabalhando, ó, redondinho com um pincel para que essa tinta entre totalmente na trama deste tecido, tá? Aqui não tem a faixa de pintura, então a gente precisa trabalhar bem a tinta. Na sequência, a gente vem colocando um pouco do azul hortênsia. Nossa, que branco que me deu. Ó, vocês reparem que eu bagunço bem esse espelhinho da toalha. É assim mesmo, tá? Vou aqui, ó. Deixa eu só arrumar aqui pra vocês verem. Ele tem uma coroinha na cabeça aqui. Então, a gente vem com o azul turquesa. Ó, passando bem embaixo. E aqui do ladinho também. Vou aqui, ó, separar a área dos olhos. Limitando aqui. E voltando, preenchendo totalmente esta trama. Azul hortênsia, a gente vem colocando com a sujeirinha do azul turquesa. Como fica bem preenchidinho. A gente vem com o azul turquesa, ó. Tem um risco aqui, então a gente vai delimitar ele aqui. E vai preencher o restante com o azul turquesa. Novamente, o azul hortênsia. E aqui eu vou descendo junto com esse azul aqui, ó. Hortênsia, tá bom? Neste meio, eu já venho colocando o azul turquesa. E mesclando ele junto com o azul hortênsia.
E vocês trabalhem, gente, o pincel, ó, até vocês perceberem que a trama está toda preenchida, tá? Novamente, azul turquesa. Azul turquesa vai vir totalmente aqui, ó, em cima do risco. A gente vai fechar totalmente ele aqui. E entrar com uma azul hortênsia aqui no centro. Azul hortênsia, pessoal. A gente vai entrar nessa patinha. E vai fechar com o azul turquesa. Subindo com ele, ó. Mesclando esses dois tons de azul. Vou colocar um pouco mais aqui. E o azul turquesa, a gente vai desenhar a unha do dinossauro. Eu já estou com o azul petróleo aberto. Eu venho aqui embaixo, faço essa sombra e venho puxando pouquinho para baixo, atrás da patinha também. Nas unhas. Atrás deste olhinho, tá? Embaixo da coroa, as áreas que a gente quer mais profundidade. E vou desenhar as narinas do dinossaurinho aqui, com azul petróleo também. Aqui a gente vai fazer o efeito da boquinha dele, ó, com o azul turquesa primeiro. A gente faz como se fosse uma vírgula e vem com um sorriso. Sempre limpando o pincel, tá? Não lavando nessa parte. Aqui o azul hortênsia. Vamos iluminar essa bochechinha.
aqui o sorrisinho aqui, provocando mais volume a esse rostinho. Vou colocar aqui também um pouco de azul hortênsia nessa parte. Pessoal, continuando, a gente vai entrar com o branco no fundo dos olhos. A mesma coisa, tá, gente? Aqui pegou um pouquinho do pelinho. A gente preenche bem feitinho. A mesma cor que a gente usou de base, o azul turquesa. Vamos usar o preto para fechar esse olhinho. Ponto de luz. Bom, aqui, aproveitando que tô com o pincel, vamos preencher a coroa com o Siena Natural. É importante a tinta estar diluída, que vai ajudar vocês a deixar mais facilitado, né? Para ela entrar nessa trama, já que aqui é peludinho da toalha. E o branco a gente vai iluminar. Não vou iluminar ela toda, só a primeira parte aqui, que é a área que eu considero de maior luz. E agora a gente vai contornar este olhinho. Este olhinho aqui está piscando, então a gente vem preenchendo totalmente as cerdas, ó, os pelinhos que estão aqui. Eu faço o meu risco e venho batendo em cima dele, ó. Do outro lado, eu faço a mesma coisa, contornando aqui. Venho com o pincel. E assento a minha tinta aonde eu quero. Aqui a gente só contorna essa boquinha. E eu aguardo vocês no próximo vídeo, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado dessa aula. Não deixe de curtir, de comentar o que vocês acharam, tá bom? Para que a gente possa sempre estar melhorando
e trazendo mais conteúdo para vocês e muito mais dicas, tá bom? Um grande beijo, fiquem com Deus e até lá!